Eu não sei que dia você tá assistindo esse vídeo, mas hoje é domingo e eu tô na academia pra treinar. Vamos lá? Esse é um tipo de treino que eu adoro fazer, porque é o treino que eu sinto o resultado acontecer, eu sinto a movimentação do músculo. Eu reclamo, eu passo mal, eu sinto dor muscular, meu músculo falha, eu transpiro, eu fico super irritada, porque tem horas que eu realmente eu quero sair correndo, a última coisa que eu quero ver na minha frente é a cara dele. Mas eu sei que é em cima desse desconforto todo aí que eu vou ganhar massa, que eu vou diminuir o meu percentual de gordura. Então, não fica assustada com aquelas caretas feias. É assim, sabe? Essa história de sair da academia com o cabelinho impecável, sem suar, pra mim é a mesma coisa que ficar em casa. Então, ele sabe, ele pega no meu pé, mas ele sabe que eu gosto de sair assim da academia. Se eu não saio assim da academia, eu não fico satisfeita e eu acho que ele também não fica, não. A característica desse treino é resistência muscular trabalhando para diminuir o percentual de gordura dela, aonde a gente vai explorar bastante a cadência e a amplitude de movimento, tentando estimular ela ao máximo chegar à falha muscular. Por exemplo, no afundo, eu sei que é um dos exercícios mais eficientes que tem para perna, certo? É o exercício que mais acelera o meu coração, sabe? Parece que eu vou morrer fazendo esse exercício. Bate forte, assim, chega a doer a caixa do meu peito, assim, é sério, de tanto que o coração dispara. Mas eu sinto o músculo da coxa, assim, se movimentando, e aí eu foco nisso e falo assim, é isso, a minha coxa amanhã vai estar mais grossa, amanhã minha coxa vai estar mais firme. E aí eu continuo fazendo, eu pego esse desconforto, mas eu mentalizo só coisa boa. Então eu mentalizo que eu tô diminuindo minha gordurinha, eu mentalizo que a minha perna vai ficar mais firme, mais grossa. E aí você só vai. O agachamento é a mesma coisa, a única parte que eu não gosto mesmo é quando eu falo assim, eu não tô aguentando, e ele não acredita, ele deixa eu realmente assim falhar total, não conseguir mais empurrar com o aparelho. Sempre precisa daquele empurrãozinho extra, na hora que ele tá chegando próximo da falha, o corpo ele tende a querer poupar energia, então qual é a reação? Descansar. Na hora que você dá um estímulo a mais, fala, vai, você consegue, vai, você pode, você acaba conseguindo fazer duas mais três repetições que podem gerar aquele resultado que a gente pretende também. E eu não tenho muito tempo de descanso, não. Essa história de descansar por um minuto, pegar o celular, responder uma mensagem, comigo não rola, porque para chegar à falha, eu tenho que descansar pouco. E fazendo bastante repetição ainda, então eu faço bastante repetição. Tem carga, o tempo de descanso é pouco e aí acontece isso, eu começo a tremer, eu começo a suar, meu músculo começa a falhar
E aí, mesmo que a intenção seja fazer 15 repetições, muitas vezes acaba assim não conseguindo. Chega em 10, meu músculo não aguenta mais, já começa a tremer e aí é o que acontece, é a falha mesmo. E eu vou continuar gravando mais vídeos assim para você, para te inspirar, porque eu sei o quanto é importante unir a alimentação saudável com a prática de atividade física. Então, se você gostou desse vídeo, dá um joinha aí para mim e aproveita, ativa as notificações para você não perder nenhum vídeo novo que eu postar para você. Um beijo e até o próximo!